A voz dela ecoou como um lamento ancestral, rasgando o ar úmido da casa de fada em Alfama. Aí, amor que me matas devagarinho, com ciúmes que queimam como o sol de verão em Setúbal. Sofia cantava com os olhos fechados, as mãos tremendo no violão, e o público, eu incluída, sentiu o coração apertar como se o fado a si mesmo tivesse entrado em nossas veias. Mas foi quando ela abriu os olhos e os fixou nos meus, do outro lado da sala enfumaçada, que o mundo parou. Eu, Ana Ribeiro, CEO de uma empresa de vinhos que dominava os vales do Douro, mulher de ternos impecáveis e agendas lotadas, nunca imaginei que uma nota solta pudesse desarmar minha armadura de ferro. Naquele instante, sob as luzes amareladas e o cheiro de sardinha grelhada misturado ao perfume de jasmim das ruas estreitas, eu soube, aquilo não era só uma canção. Era um chamado. E eu, tola, respondi. O fado terminou em aplausos que pareciam trovões distantes, mas eu mal ouvi. Levantei-me da mesa de canto, onde meus sócios riam de negociações com exportadores franceses, e caminhei até o palco como se o chão de azulejos pintados à mão me guiasse. Sofia desceu os degraus, o vestido preto simples colado ao corpo esguio pelo suor da performance, os cabelos pretos colados na testa como ondas de um mar revolto. Obrigada pela voz que nos faz chorar sem lágrimas, disse eu, estendendo a mão com um copo de vinho do Porto que havia pedido para ela. Seus dedos roçaram os meus, um toque elétrico, como o primeiro raio de uma tempestade no Atlântico, e ela sorriu, um sorriso que misturava fadiga e fogo. E você, senhora dos vinhos, o que atrás a este buraco de almas perdidas? Sua voz era rouca, ainda e quando as notas altas. Contei-lhe, entre goles que aqueciam o peito, sobre minha vida em Lisboa, os escritórios envidraçados no Chiado, onde eu fechava contratos que valiam fortunas, mas onde o silêncio da minha casa em Belém ecoava mais alto que o sino dos Jerónimos. Eu era viúva de um casamento arranjado, um homem que me deixou com uma empresa e um vazio que nenhum balanço patrimonial preenchia. Sofia riu baixinho, contando de si, filha de pescadores em Cascais, que trocara as redes pelo violão aos 18, cantando em tabernas para sobreviver. O fado é como mar, Ana, te leva e te devolve, mas sempre muda. Falamos até o amanhecer raiar sobre os telhados vermelhos de Alfama e quando nos despedimos com um beijo na bochecha, português, casto, mas carregado de promessas, eu soube que voltaria. Toda noite, se preciso. Dias se transformaram em semanas e nossos encontros viraram ritual. Eu a levava para passeios pelo Tejo em barcos de recreio, onde o vento salgado bagunçava seus cabelos e ela cantava baixinho melodias que só eu ouvia. Em uma tarde chuvosa, paramos na Confeitaria Nacional, devorando pastéis de nata quentes, o creme derretendo como segredos na boca. Você é como o vinho que produz, envelhece bem, mas explode jovem, brincou ela, lambendo açúcar dos dedos. Ri, mas por dentro algo se agitava, um ciúme sutil, como o azedume de uma colheita ruim. Eu via como os homens no fado olhavam, como as mulheres sussurravam sobre sua beleza selvagem. Você é minha, pensei, e o pensamento me assustou. Uma noite, após um concerto no Bairro Alto, onde as ruas pulsavam com guitarras elétricas e risos etílicos, Sofia me levou a um mirador escondido, com vista para a Ponte 25 de Abril iluminada como uma joia no escuro. Sentamos no banco de pedra, pernas entrelaçadas casualmente, e ela confessou, eu nunca amei de verdade, Ana. O fado me ensinou a sofrer por antecipação. Seus olhos, castanhos como a terra do Alentejo, brilhavam com lágrimas não derramadas. Eu a abracei, sentindo o calor de seu corpo contra o meu, o cheiro de lavanda em sua pele misturada ao sal do mar. Então deixa que eu te ensine a amar sem dor, murmurei, e nossos lábios se encontraram pela primeira vez. Um beijo suave como a brisa de Évora, mas profundo como as raízes de uma oliveira centenária. Naquele momento, Lisboa parecia conspirar a nosso favor, as estrelas piscavam aprovação e o fado distante soava como uma bênção. Mas o ciúme é um demonío português, nascido das saudades que o Império deixou em nossas almas.
Começou pequeno, um telefonema de um produtor musical que durava demais, um abraço demorado de um fã após o show. Eu, que comandava salas de reunião com punho de ferro, sentia o peito apertar como um novelo de linha de pesca enredado. Ela é livre como o vento do cabo da roca, repetia-me, mas as noites em claro, revendo fotos dela no Instagram, sorrisos para desconhecidos, me consumiam. Sofia notava, claro. Ana, teu olhar é como de um touro em Pamplona, pronto para investir. Ríamos, mas o riso era frágil, como vidro de murano. O verão chegou a Lisboa como um amante impetuoso, com festas de São João em portos cheias de martelos de plástico e fogueiras que lambiam o céu. Convidei Sofia para minha casa em Belém, uma mansão branca com jardim de buganvílias e vista para o mosteiro onde Vasco da Gama sonhara conquistas. Ela chegou de táxi, com uma mala pequena e um violão nas costas, os olhos arregalados como uma criança no oceanário. Isto é um palácio, Ana. Eu venho de uma cabana com cheiro de peixe seco. Mostrei-lhe os quartos, a adega onde garrafas de vinho envelhecido sussurravam histórias de uvas pisadas em lagares ancestrais e a varanda onde comíamos figos maduros ao pôr do sol. Nossas noites eram um banquete de toques e palavras. Deitávamo-nos na cama de lençóis de linho, conversando sobre tudo, ela sobre as lendas de moras encantadas nas serras de Sintra, eu sobre as negociações que me levavam a Bordeaux, onde o vinho francês invejava o nosso. Beijávamo-nos devagar, explorando curvas como mapas de tesouros escondidos nas ilhas dos Açores, nada além de ternura, de mãos entrelaçadas e sussurros que faziam o coração bater como o batuque de um rancho folclórico. Tu me fazes sentir viva, como se o fado tivesse rimas felizes, dizia ela, traçando linhas invisíveis em minha pele. Mas o ciúme crescia, incontrolável como as ondas em Nazaré. Durante uma viagem de negócios a Évora, recebi uma mensagem dela, uma foto em um ensaio com uma violinista italiana, Marta, cujos olhos escuros pareciam devorar Sofia na imagem. Nova colaboração. Ela é genial. Meu estômago revirou como vinho azedo. Liguei imediatamente, a voz trêmula disfarçada de cansaço. Cuidado com as italianas, Sofia. Elas conquistam como o Renascimento. Ela riu, mas eu ouvi a hesitação. Na volta, confrontei-a na cozinha, enquanto preparávamos bacalhau à Brás, o cheiro de cebola e azeite enchendo o ar. Por que ela te olha assim? Como se fosses dela? Sofia parou, colher na mão, os olhos feridos. Ana, é trabalho. Ciúme é veneno, como o arsênico nas histórias de D. Sebastião. Discutimos pela primeira vez, palavras afiadas como facas de ourives em Gondomar. Ela saiu batendo a porta, o som ecoando como um trovão no Tejo. Passei a noite sozinha, bebendo Porto Puro, revivendo memórias de minha juventude em Coimbra, onde amara em segredo uma colega de universidade, um amor silenciado pela família, pelo escândalo que pairava como névoa sobre Mondego. Sofia voltou ao amanhecer, com flores de laranjeira roubadas de um jardim em Alfama. Perdão, amor. Mas teu ciúme me sufoca como o calor de agosto em Évora. Abracei-a, prometendo mudar, mas o demonío sussurrava. E se ela for embora, como todas? As semanas seguintes foram um equilíbrio precário, como dançar o rancho em uma corda bamba. Levamos um fim de semana a Óbidos, a vila medieval com muralhas que guardavam segredos de rainhas. Caminhamos pelas ruas de calçamento, comendo ginginha em copos de chocolate, e ela cantou para mim em uma taberna vazia, uma saudade inventada só para nós. Aí, Ana, minha CEO de coração selvagem, não deixes o ciúme roubar o nosso fado. Ri, mas vi, no reflexo de uma poça, o medo em meus olhos, medo de perder, de ser a vilã em nossa própria história. De volta a Lisboa, o trabalho me engoliu, reuniões com investidores espanhóis no Rossio, onde o sol batia impiedoso nos obeliscos. Sofia ensaiava para um festival em Aveiro, os canais de Meliceiros e quando suas canções.
Mas uma noite, ao checar o telefone, vi uma mensagem de Marta. Sofia, a tua voz e a minha corda. Vamos repetir em Milão? Meu sangue gelou como vinho branco de vinho verde. Liguei para Sofia, voz baixa no escritório vazio. Quem é essa italiana na tua vida? Silêncio. Ana, é só música. Mas o ciúme, agora um incêndio, consumia tudo. O festival em Aveiro foi um triunfo para Sofia. Sua voz encheu a praça com um fado que misturava tradição e rebeldia, atraindo multidões que dançavam como se o sal das salinas as tivesse enfeitiçado. Eu voei para lá na manhã seguinte uma apresentação em boardroom, o jato particular cortando as nuvens como uma faca em queijo de serpa. Cheguei a tempo do concerto final, sentando na primeira fila com um buquê de rosas vermelhas, símbolo de paixão em Portugal, mas também de espinhos. Ela me viu, acenou e cantou uma dedicatória velada, para a mulher que me ensina a voar sem asas. Após o show, a multidão a cercou, mas ela veio direto para mim, suada e radiante, beijando-me na testa como se fôssemos amantes de uma novela de Camões. Fomos jantar em um restaurante à beira-canal, com moluscos frescos e vinho alentejano que soltava a língua. Sinto tua falta a cada nota, Ana. Milão? É tentador, mas sem ti é só barulho. Alívio me invadiu, mas o ciúme era uma sombra persistente. Naquela noite, no hotel de fachada azulejada, fizemos amor com palavras, sussurros de promessas, mãos que traçavam constelações em costas nuas, celebrando o corpo como um templo de Fátima, sagrado e terno. Mas o destino, caprichoso como o clima do Minho, conspirou contra nós. De volta a Lisboa, uma crise na empresa me isolou, um escândalo com falsificação de rótulos em uma safra do Douro, ameaçando anos de reputação. Passei dias em reuniões exaustivas no Terreiro do Paço, o arco triunfal assistindo impassível às minhas batalhas. Sofia, compreensiva, enviava mensagens, poemas curtos sobre o mar de Cascais, fotos de ensaios onde sua voz ecoava solitária. Mas uma tarde, ao abrir o laptop, vi um e-mail acidentalmente encaminhado por um assistente. Convites para um dueto com Marta em um festival em Roma, com Sofia respondendo sim, vamos arrasar. O mundo desabou como um telhado de telha colonial em temporal. Liguei furiosa, ignorando o cansaço. Então é isso. Eu luto aqui por um império e tu voas para os braços de uma italiana? Sua voz tremeu do outro lado. Ana, é carreira. Não amor. Mas as palavras saíram como veneno, carreira que te leva para longe de mim. Vai, então. Seja livre. Desliguei, o telefone caindo como uma âncora. Horas depois, ela bateu à porta da minha casa, olhos inchados como ondas após tormenta. Tu me acusas sem ouvir, como um inquisidor em Évora. Discutimos até o amanhecer, revelando feridas. Ela, abandonada pelo pai pescador, eu, traída em amores passados. O ciúme não é amor, é prisão, disse ela, e partiu, deixando o vazio maior que o Tejo seco. Semanas se arrastaram como procissões de Corpus Christi. Eu mergulhei no trabalho, expandindo a empresa para os vinhedos de Dão, onde uvas maduras prometiam renascimento. Mas à noite, em Belém, o silêncio gritava. Sofia sumiu das redes, exceto por uma postagem, uma foto dela sozinha em Cabo da Roca, o fim da Europa, legenda saudades que o vento leva. Meu coração doeu como uma ressaca de água ardente. Tentei ligar, mas caía na caixa postal uma muralha invisível. Amigas comuns, como a dona da casa de fado, sussurravam. Ela está compondo algo novo, algo sobre corações partidos como azulejos rachados. O ponto de ruptura veio em uma noite de outono, com folhas de castanheiro caindo como confetes em Lisboa. Eu dirigia pela Marginal, o Mar Negro à esquerda, quando vi seu violão no banco de passageiro, esquecido em uma visita anterior. Parei no mirador de Cascais, onde ondas batiam como lamentos,
e chorei pela primeira vez em anos, lágrimas salgadas misturando-se ao spray. O que fiz? Gritei para o vento. Foi ali que decidi, não mais ciúme, mas confiança. Mas o destino, sempre português em sua teimosia, tinha mais curvas. O escândalo da empresa explodiu como um barril de vinho fermentado. Jornais de todo o país estampavam Ribeiro Vinhos. Traição nas vinhas, e eu, no epicentro, sentia o peso como a coroa de Dona Maria I em sua loucura. Reuniões de emergência no Chiado, com advogados tagarelando em latim jurídico e acionistas furiosos como touros em Salvaterra. Mas pior que o caos profissional era vazio pessoal. Sofia, um fantasma em minhas memórias, assombrando cada esquina de Lisboa. Caminhava pelo bairro alto à noite, passando pelas portas de fado onde sua voz outrora reinava, agora substituída por cantoras anonimas. Uma manhã, durante uma pausa para café no Martinho da Arcada, onde Camões teria bebido, recebi uma ligação inesperada. Era Marta, a italiana, voz suave como azeite de trás-os-montes. Ana, perdoe a intromissão. Sofia está mal. Em Roma, ela cancelou tudo. Fala de ti o tempo todo. Meu pulso acelerou como um coração em procissão. Onde ela está agora? Voltando para Lisboa. No trem noturno de Madrid. Agradeci, mas o ciúme sussurrou. E se for armadilha? Sacudi a cabeça, chega de sombras. Naquela tarde, resolvi o escândalo, uma auditoria transparente, doações para produtores afetados no Douro e uma campanha que transformava a crise em história de resiliência portuguesa. Os jornais viraram Ana Ribeiro, a rainha das vinhas renascidas. Mas a vitória era vazia sem ela. Esperei no Rocio, sob a estátua de Dom Pedro IV, o rei traído que uniu o Brasil. O trem chegou ao anoitecer e lá estava ela, Sofia, mais magra, olhos fundos como poços em Évora, violão nas costas. Nosso olhar se cruzou através da multidão e o tempo parou, um fado silencioso. Corri para ela, ignorando olhares curiosos. Sofia. Minha voz quebrou. Ela deixou o violão cair, abraçando-me com força de maré. Eu vim porque o fado sem ti é só dor sem cura. Choramos ali, no meio da estação, como duas almas perdidas em uma ópera de Almeida Garrett. Voltamos para minha casa de táxi, mãos entrelaçadas, o motorista cantarolando um fado alegre para disfarçar o silêncio carregado. Em Belém, sob a luz da lua filtrada pelas buganvílias, confessamos tudo. Meu ciúme nascido de um amor juvenil negado pela família conservadora de Coimbra, sua insegurança, filha de um pai que partira para o mar e nunca voltara. Eu te traí no pior sentido, com dúvidas infundadas, admiti, ajoelhando-me no jardim como uma penitente em Fátima. Ela me ergueu, beijando-me as pálpebras. E eu, fugindo em vez de lutar. Mas o amor verdadeiro é como o vinho do Porto, melhora com o tempo, mesmo azedo no início. Passamos a noite falando, reconstruindo pontos com palavras tecidas como rendas de Viana do Castelo. Pela manhã acordamos entrelaçadas, o sol de Lisboa pintando nossas peles de ouro, um novo começo, frágil mas luminoso. Mas a vida, como um romance de Eça de Queiroz, reserva reviravoltas. Dias depois, Sofia recebeu uma oferta irrecusável, uma turnê europeia com Marta, financiada por uma gravadora de Milão. É o sonho, Ana. Mas sem ti é poeira. O ciúme tentou voltar, um sussurro fraco, mas eu calei. Vai. E leva nosso amor no coração como um amuleto de Santiago de Compostela. Ela partiu com um beijo que selava promessas, e eu fiquei administrando vinhas que agora florescem duplamente. A ausência de Sofia foi um vinho envelhecido, amargo no primeiro gole, mas revelador no final. Mergulhei na empresa com fervor renovado, viajando para o Douro em helicóptero, onde as vinhas em socalcos pareciam escadas para o céu.
Ali, entre conversas com enólogos de barbas grisalhas e mulheres que pisavam uvas com pés calejados, aprendi sobre paciência, a mesma que o amor exige. Escrevia cartas para ela, à moda antiga, seladas com cera vermelha como as rosas de Évora, contando de colheitas promissoras e saudades que não mais friam, mas aqueciam. Ela respondia com áudios, sua voz, rouca de ensaios, e quando de palcos em Paris e Berlim, misturada a fados adaptados com toques de acordeão francês ou violino alemão. Ana, em cada nota, ouço teu riso no chiado. O ciúme, um eco distante, domado pela confiança que construíramos. Mas o conflito maior veio de dentro. Minha família, aqueles ribeiro de linhagem nobre mas almas estreitas, descobriu nosso amor através de um tabloide sensacionalista. CEO apaixonada por cantora de fado, escândalo em Belém. Minha mãe ligou de Coimbra, voz trêmula como folhas de outono. Ana, isso é uma vergonha. Pensa na herança, nas vinhas que teu pai deixou. A traição veio não de Sofia, mas de mim mesma, de um passado que me prendia como correntes de um galeão afundado. Reuni a família em uma ceia de Natal antecipada, na casa ancestral no Douro, com peru assado e vinhos que contavam gerações. Eu amo Sofia, declarei, a mesa silenciando como um fado pausado. Meu irmão, o caçula ambicioso, riu, amor? Isso é fraqueza, mana. Pensa nós acionistas. Palavras cortantes voaram, acusações de egoísmo, de manchar o nome. Saí dali tremendo, dirigindo pelas estradas sinuosas sob chuva, o rio Douro inchado como minha raiva. Cheguei a Lisboa ao meio-dia, o sol filtrado por nuvens como véus de noiva. Sofia havia voltado mais cedo da turnê, surpresa para mim, um buquê de flores silvestres de Sintra na mão. Encontrei-a na varanda, tocando violão baixinho. O que houve, amor? Teu rosto é uma tormenta. Desabei em seus braços, contando tudo, a família, o escândalo, o medo de perder o legado por um amor que valia mais que ouro. Ela me embalou como uma criança, cantando um fado de ninar sobre moras que amam além das montanhas. Família não é sangue, Ana. É quem te escolhe nas noites escuras. Naquela tarde, caminhamos pelo Tejo, mãos dadas abertamente, um ato de rebeldia em uma cidade que sussurrava ainda sobre amores assim. Paramos em um café em Alcântara, com pastéis de bacalhau crocantes, e planeamos. Eu falaria publicamente, transformando o escândalo em orgulho português de diversidade, como as festas de São João que unem todos. Sofia sorriu, e eu comporei um fado para nós, ciúmes vencidos pelo amanhecer. O beijo que trocamos ali, sob olhares curiosos mas crescentes aplausos, foi vitória, um selo de cera em nossa história. Mas o Ceaotral se aproximava, como o clímax de uma ópera em Belém. Sofia recebeu notícias, a gravadora queria um contrato solo, mas exigia que ela suavizasse o fado com baladas pop, apagando sua essência portuguesa. É vender a alma, Ana. E eu, pressionada pela família para um casamento arranjado com um viúvo rico, sentia o laço apertar. A traição final? Uma carta anônima de meu irmão descobri depois, sugerindo a Sofia que eu a usava para imagem progressista, não amor verdadeiro. Ela duvidou e o abismo se abriu novamente. A carta chegou como um corvo de Poé em uma noite de lua cheia sobre Lisboa, o Tejo refletindo prata como um espelho quebrado. Sofia leu sozinha em nosso quarto, às palavras venenosas e quando, Ana te ama? Ou só tua fama crescente? Ela casa em breve, para salvar as vinhas. Lágrimas caíram em seu violão, manchando as cordas como vinho derramado. Quando a confrontei, quem te enviou isso? Ela mostrou a missiva, voz partida, teu irmão, mas as palavras. Elas ferem porque eu temo ser em verdade. O ciúme, agora invertido, me consumiu, não dela, mas do mundo que nos separava.
Discutimos como nunca, palavras como facas em uma tourada, ela acusando-me de priorizar o império, eu gritando sobre sacrifícios invisíveis. Eu renunciei a uma vida segura por ti, berrei, e ela rebateu, e eu, minha véspera por um amor incerto. A porta bateu pela última vez, e quando como o sino dos Jerônimos ao entardecer. Sofia partiu para Cascais, para a casa da infância, deixando um bilhete. Confissão noturna, eu te amo demais para te prender. Adeus, minha CEO de alma fadista. A dor foi um abismo mais fundo que o poço de Mira de Aire. Cancelei reuniões, ignorei acionistas e dirigi para o Douro sob chuva torrencial, as vinhas chorando comigo. Ali, em uma adega úmida, confessei a um enólogo idoso, um sábio de barbas brancas como as de São José. Eu atraí com o meu silêncio, deixando o mundo ditar nosso fado. Ele sorriu, servindo um copo de tinto. O amor, como o vinho, precisa de tempo e coragem. Vai buscá-la antes que azede. Voltei a Lisboa ao anoitecer, o coração batendo como tambores de um rancho. Encontrei Sofia no mirador de Alfama, onde tudo começara, o mesmo banco de pedra, agora frio pelo inverno iminente. Ela cantava sozinha um fado de despedida. Aí, amor que foge como o Tejo para o mar. Parei a distância, lágrimas misturando-se à garoa. Então, gritei, Sofia. A confissão noturna é minha, eu te escolho. Não as vinhas, não a família, tu. Casa comigo, não por tradição, mas por nós. Ela se virou, olhos arregalados como o nascer do sol em Sagres. Corri para ela, caindo de joelhos na lama. O ciúme me cegou, a traição familiar nos feriu, mas o amor. Ele cura como o sol após a chuva em Lisboa. Silêncio, então seu riso, um som como sinos de Natal em Óbidos. Tola, Ana. Eu nunca parti de verdade. Esperei esta confissão sob as estrelas. Beijamo-nos ali, sob o céu que testemunhava, um beijo de esperança renascida, terno como o primeiro vinho da primavera. Meses depois, o casamento foi uma celebração humanista, em uma capela pequena em Sintra, com amigos de fado e enólogos, sem família rígida, mas com o espírito de Portugal inteiro. Sofia cantou nosso hino, um fado romântico sobre ciúmes vencidos e esperanças tecidas. Eu, em vestido branco com toques de azulejo, jurei, juntas, como o Douro e o Tejo, fluiremos para o mar. A vida seguiu, ela gravou álbuns que honravam o fado com toques modernos, eu expandi a empresa para vinhos orgânicos, simbolizando nosso amor puro. Hoje, em nossa casa em Belém, com vista para o mosteiro que guarda sonhos, sentamos na varanda ao entardecer. Sofia toca violão, eu sirvo porto, e o ciúme é só uma memória distante, como névoa no Mondego. Nosso amor, humanista e romântico, reflete a alma portuguesa, dramático, resiliente, eterno. E em noites de lua, confessamos ainda, tu és minha esperança, minha CEO apaixonada. E o fado sorri, finalmente feliz.